Bem-vindo ao nosso canal, eu sou a Deus e trago mais informação para vocês. Houve um acontecimento aí recente envolvendo aí a noiva de Neymar, Bruna Biancardi, que despertou aí grande preocupação entre os fãs. Surgiram aí rumores sobre um suposto acidente doméstico que levou aí a Bruna Biancardi a ser hospitalizada às pressas. A gestação da pequena Marvin, fruto aí do relacionamento de Bruna e Neymar, ficou aí em risco, galera, deixando aí todos ansiosos por atualizações sobre a situação. Agora vem a parte interessante. Há poucos minutos, um novo boletim médico foi divulgado, trazendo aí informações sobre o estado aí de saúde de Bruna Biancardi. Portanto, as informações detalhadas não foram reveladas ao público, aumentando aí, galera, ainda mais o suspense. Neymar, na noite anterior, se pronunciou com o propósito aí de tranquilizar os amigos e fãs, mas relatos indicam que Bruna Biancardi, galera, continua em observação e permanece aí em unidade de tratamento. É compreensível aí, né, galera, que a família tem optado aí por manter o caso em sigilo, garantindo aí a privacidade necessária aí de Bruna Biancardi e Neymar em momentos delicados como esse, né, gente? Porém, a falta de informações concretas aí sobre o estado de saúde de Bruna e do bebê, aumentando aí a apreensão dos fãs que aguardam ansiosos por notícias positivas aí de Bruna Biancardi. Mas tem mais um babado aí, galera, surpreendente. Bruna Marquezine, atriz renomada e ex aí, namorada de Neymar, decidiu, galera, mostrar seu apoio ao jogador. Pode um negócio desse? Em meio a essa situação, galera, ela utilizou aí suas redes sociais para expressar palavras aí de carinho e forças, revelando aí que mantém, né, gente, uma relação amigável com o craque Neymar, mesmo após aí o término do seu relacionamento, né, gente? Recentemente, Bruna Marquezine foi vista fazendo aí uma visita surpresa aí a Neymar em Paris. Essa atitude inesperada colocou terra aos rumores, né, galera, de inimizades entre eles, evidenciando aí a conexão e o carinho que ainda existem entre os dois. A presença de Bruna Marquezine ao lado de Neymar reforça aí o apoio e a união em momentos difíceis, mostrando aí, galera, que ambos estão dispostos a superar aí qualquer obstáculo juntos, né, galera? Agora todos aguardam aí, né, gente, por mais informações sobre a evolução aí do estado de saúde aí de Bruna Biancardi. É isso aí, galera, deixa aí nos comentários uma mensagem de força aí pra Bruna Biancardi, né, que Deus possa ajudar, que ela venha melhorar e ficar bem. Se inscreve aqui no nosso canal, porque aqui você vai estar bem informado, e temos um encontro marcado para o próximo vídeo. Fui!